Gente, tem uma fogueirinha aqui, ó. Nós fez essa fogueira. Meu pai, né? Deixa aqui pra descongelar. Vai lá mais pertinho. Não quero queimar meu celular não, mãe. Tá bem quentinho aqui. Ei! Tô com medo. O pessoal aqui assistindo. Só que aí espirrou um negócio muito com fogo na gente. Pode ser faísca, mas se bater na pele, queima. Se acerta no olho, fiquei com medo. Assim. Pera aí. Sei lá, essa comida deve ter faísquinho que vai pra lá, ó. Opa. Filho, cuidado da faísca, filho. Fica longe. O vento tá pra lá, daí daqui a pouco o vento volta. Aqui tá muito quente. Ai, baixinho assim é melhor. Nossa, nem dá pra ver no vídeo. É. Mas já tá um fogueirão aí. Não tem nada pra gente fazer aí? Pior que não. Só que eu acho que tava perigoso também.